Cheiro bom. Se você fosse daquela época. Ah, daquela época. Então, mamãe é da Emilinha. Eu acho que eu tava mais pra Noel Rosa. Não, tinha o fã clube da esposa da Marlene e da Emilinha. Da Emilinha. Eu sei a Emilinha também. Eu gosto da Marlene. Não explicou direito o que essa tatuagem. Eu não lembro o nome da avó da Mariana, não. Belém. Tá bom, não precisa explicar. Né? Tô tentando lembrar desde aquele dia e não consigo. A Isolinha Garcia também. Não é segredo, Dani. Deixa aí. Risque. É segredo, homem. É segredo. O nome do seu caderno. É porque eu gosto de. Ó, eu gosto de Jota. Do nosso eu adoro Jota. Com Jota a gente fala tanta coisa. Quando o carteiro chegou. Tipo, e meu nome gritou Jorge. Com uma carta na mão. Dani Pipo! Que foi? Tá. Saiu bem. Jorge, meu pai. Pode ser João, que era meu avô. Pode ser. É, João é meu pai. Pode ser. Jabulani. Pode ser Jamelão. Pode ser Janela. Pode ser um monte de coisa com Jota. Beleza, tá. Com M, pode ser. Maria, que é minha mãe. Pode ser. Ah, então é teu pai com a mãe. Pode ser. Pode ser. Macaco, melão, melancia. O macaco. Ah, é ele, claro. Será que alegria, meu Deus? Será de tristeza? É, deixa assim, deixa no suspense aí, no mistério, que é mais legal. Tem alguma Mas outra? Mas é bonitinha, não é? É, não, é bacana. Tem alguma outra? Tem aqui no tornozelo que eu já te mostrei, um golfinho. E só. Eu quero fazer um sol, que minha mãe é Maria Solange. Aí eu chamo ela de meu solzinho. Boa. Eu quero fazer um sol, mas ela não quer deixar. Mas por conta do meu nome, vou fazer. Só não sei aonde fazer um sol, não sei aonde fazer um sol. Mas eu quero fazer. Mas eu gosto de tatuagem bem pequenininha. A avó da Mariana é cantadora. Né? Você? É. Mulher tem que ser delicada assim, senão fica estranho. Tem que ser pequenininha. Mulher tem que ser delicadinha, mano. Senão é foda. Tem que ser cheirosinha. Não, não cheia de frescura. Tem que ser feminina, tá ligado? Mulher tem que ser mulher, feminina. Pô, só. É isso aí. Ser gostosa. Ai. Ai, quase que eu furei meu olho agora por tua culpa, Dani. É. Ah. E a mulherada que tá demais. Mulherada que tá demais. Não é você não, né? É, como não assim? Não é você não, né? Como assim? Hã? Como assim? Como assim? Hã? Ah. Hã? Ah. Hã? Que, mano? Tô falando que tu não presta. Ainda fica botando a culpa na mulherada. Fica falando essas coisas assim, ó. No ouvido dos outros. É. Ai, Daniel. Fique quieto. É, minha capilaria tá toda cagada aqui. Daniel. Nani, dá licença que agora eu vou deitar no colo do seu namorado, tá? Eu não tô fazendo nada, só tô deitando aqui, não é, Dani? Eu tô falando alguma coisa? Eu sou quietinha, não falo nada. Então você de garfo fala. Eu tô dando esporra aqui nele, que ele fala que a mulherada tá aqui, tá, mas ele é demais. Ele é bobo, hein? Encosta aí, Daniel. Olha lá, cara. Vai complicar minha vida, hein? Encosta aí, Daniel. Encosta aí, Daniel. Encosta, Daniel. Pronto. E aí, fica pensando assim. Oh, meu Deus, o que eu faço? O que eu faço com a mão agora? Eu já ia com a mão feita. Já ia aqui. Quase no automático. Põe a mão, Daniel. Botar aqui na cintura. Pronto. Uhum. Melhor não, Daniel. Melhor não. Vai que a cabeça dela começa a subir, né? Né, Daniel? Que coisa ridícula, gente.